Olá, olá, boa noite a todos, a todos e a todas. Sejam todos bem-vindos. Meu nome é Sidney Manuel Ferreira, editor do Bloco Tabacaria, realizador, responsável pelo projeto Essas Mulheres, colaborador do blog Feminário Conexões e também colaborador da revista cultural The Barge, na área de marketing. Esse é mais um encontro Essas Mulheres e sejam todos bem-vindos. Hoje a nossa convidada é a escritora, dançarina, uma multiartista, Luciana do Rossio Malon. Sejam todos convidados, vai ser uma live maravilhosa, tenho certeza. Vamos ver se a nossa. Se a nossa. Acho que a nossa convidada já chegou aqui. Vamos aqui, ó, já está aqui, já mandou o convite. Vamos começar então. Bem-vinda, que bom ter por aqui. Júlio Berlim, seja bem-vinda. Silvana Rocha, seja bem-vinda. Marlene de Paz, seja bem-vinda. Muito legal ter vocês aqui. Maria do Carmo, seja bem-vinda, amiga. Olá, boa noite, Luciana. Boa noite, Sidney, boa noite, ouvintes, telespectadores, boa noite. Luciana, quero começar te agradecendo. Estou muito agradecido por você ter feito meu convite. Estou muito feliz de recebê-la aqui nesse programa. Seja bem-vinda a essas mulheres. Ah, obrigada, eu que agradeço, eu agradeço. Eu que agradeço. Acho que tem que fazer um segundo agradecimento a você por ter me recebido lá no seu programa, lá na rádio Amor e Vida, né? Um Eu que programa. agradeço, o pessoal gostou muito, teve aquela interação boa com o músico, com o psicólogo, uma interação, os artistas interagindo, então isso que foi muito bom. É muito legal, para quem não sabe, a Luciana tem um programa na rádio Amor e Vida, no Facebook, né? Toda quinta-feira, às 9h30, né? 9h30 da noite, né, Luciana? Eu Isso. tive o prazer de participar do programa no último 13 de julho. Foi muito legal, viu? Só tenho que agradecer a Luciana. Foi muito legal. Obrigado, Luciana. Só um minutinho, vou fechar ali, porque senão os bichos Ah, fica à entram. vontade. Fica à vontade. Boa noite, Marlene de Fábio. Boa noite, Maria do Carmo. Duas grandes escritoras. Uma aqui, minha conterrânea aqui de Florianópolis, a Marlene, e a Maria do Carmo, super escritora poeta lá da Bahia. Boa noite, Beatriz. Escritora, contadora, esposa, atriz de grande categoria, minha amiga. Seja bem-vinda. Então, Luciana, eu gosto de começar fazendo minhas lives, antes que é possível. É alguma coisa que as minhas convidadas escreveram, viu? Aí eu separei um texto que eu peguei lá no seu blog, e você me der a honra, eu gostaria de ler. Posso ler? Ah, pode ficar à vontade. Obrigado, Luciana. Eu peguei aqui o seu texto aqui, Lenda da Orquídea de Flores com formato de Adão. Essa lenda é que na Idade Antiga, no Mediterrâneo, uma rainha preconceituosa precisava de uma planta ou flor em formato de homem porque queria que seu filho se interessasse por mulheres, pois precisava de uma princesa para se casar. Assim, ela consultou uma bruxa e perguntou: tem um feitiço de família para o homem se interessar por mulheres, mas preciso de uma planta, raiz ou flor com formato de homem. Mas não estou achando mandrágora na região. A feiticeira disse: você pode experimentar a orquídea com flores de formato de Adão. Diz o mito que uma jardineira solitária pediu para que a lua enviasse homens para o seu jardim. Na manhã seguinte, ela encontrou esta orquídea com flores em formas de homens e se sentiu feliz. Desse jeito, a maga deu essa planta para a rainha, que usou na simpatia para o seu filho. Dias depois, o príncipe escolheu uma princesa para se casar. Porém, depois do casamento, a rainha descobriu que sua nora era trans, mas deixou o preconceito
ser de lado porque sabia que a jovem era herdeira de uma grande fortuna. Essa lenda é que a pessoa que tem essa orquídea de Adão nunca fica solitária nem sozinha, pois ela sempre atrai novos amores. Lá fora. Que legal, né? Isso, muito obrigada. Essa é uma das lendas que está no blog, que estão no blog. As lendas eu costumo fazer, elas envolvem animais, envolvem plantas, envolvem a natureza, né? Algumas delas são de pesquisas antigas, né? De tradições, que às vezes é passado de pai para filho, de avó para neto. Que legal, muito bom esse texto, essa lenda que você escreveu falando de preconceito, né? Essa coisa horrorosa que tem preconceito com tanta coisa, não E isso sabe viver. antigamente era pior ainda, né? Ou se hoje em dia tem, imagina antigamente, que essas lendas geralmente são da época medieval e elas vêm passando de pai para filho, de avô para neto, elas vêm sendo modificadas de acordo com a realidade que a pessoa se encontra, né? Então ela traz um pouco da cultura como era naquela época, na Idade Média, na Idade Antiga, né? Traz aí contando como era mais rígido o sistema, né? Que as pessoas eram mais intolerantes, então essas lendas mostram, né, um pouco da época em que elas eram faladas, que naquela época não tinha tanta linguagem escrita, eram poucas as pessoas que sabiam ler e escrever, eram mais os religiosos, padres, os reis, lá, os monarcas, né, e as pessoas comuns, a linguagem delas eram mais linguagens orais, né, então essas lendas resgatam um pouco da cultura daquela época. O nome do seu blog é Lu Lenda Poesia, né? Como é que é o seu nome? www.lulendasepoesiasblogspot.com, mas a pessoa pode digitar no Google, que daí não precisa ficar tentando decorar esse nome comprido. Ela digita assim, blog Luciana do Rocio Malon Lendas, e o Google já mostra. É, pode ler, é que é um blog muito bacana da Luciana, vale a pena ler, viu? Parabéns, Luciana. O poeta Will, aqui entrou aqui do Bom Dia a Todos, obrigado, poeta Will, seja bem-vindo. A Maria Luísa Brasil, que é uma escritora amazonense, aqui, boa noite. Obrigado, Maria Luísa, seja bem-vinda. Bom, vamos conhecer um pouco mais da Cristiana, que a gente conhece o trabalho dela. Ah, você nasceu em Curitiba mesmo, Luciana? Isso, Curitiba, só que eu morei em outras cidades. Eu também morei uns 2 anos em Brasília, né? Daí um pouco no interior, daí voltei para Curitiba, né? Brasília eu morei só 2 anos, né? A maioria do tempo que eu passei foi Curitiba mesmo, né? Então eu tô aqui bem há mais de 20 anos. Ah, que legal. Bom, a Luciana tem formação em Letras Português com Espanhol pela Universidade Federal do Paraná, magistério pelo Colégio São José, e também tem curso de hospitalidade pelo CEP. É, também tem curso de Flamengo, formada Flamengo pelo SESC, dança cigana artística na Carmen Romero Dança, flamenca, salsa, lady, zumba com Rose, e por aí vai, bastante dança. Vamos falar muito desse seu lado dançarino, Luciana. As suas atividades artísticas, repentista, olha só que legal, escritora, bailarina, coreógrafa, blogueira e redatora. Tem trabalho como redatora, influenciadora com marketing digital, focalizadora de terapia, terapia através das roupas, professora de dança, redação e literatura. Tem um blog, uma página no Facebook, onde ela fala de diversos assuntos, como literatura, moda e variedades. Ela escreve crônicas publicitárias ou resenha, caso se produz, caso vim para ela, ela escreve. Já fez resenhas para as empresas, Revista Empreendedora, Portal das Manas, Ele é o Marido de Aluguel, Montagem de Imóveis, Concertos, Índia Lipo, Cosméticos Curitiba, Centro Cultural Gabriela Valentina, Embeleze, Decorarte, Decorações para Jardins, Salão de Beleza Vivani, Spa, enfim, várias empresas. Você já faz trabalho com crônicas e trabalhos publicitários. Também escreve redações sobre qualquer assunto de caos, literatura fantástica, são lendas e contos de fantasias, resgata lendas passadas de geração em geração e também trabalha com causos misteriosos atuais, com uma pitada de fantasia. É autora dos livros Lendas Curitibana, um no ano 2003, com 20 contos de lendas curitibanas e... com 20 contos, Lendas Curitibanas 2, no ano 2019, 40 contos. As duas obras falam de causas misteriosas do capital paranaense e personagens fantásticos, como o gato Kiko, a loira fantasma, a noiva do Belvedere, o cavalo babão, a bailarina da casa Rockman, o índio Sidiqueira, e outro, entre outros.
Aí ela escreve no, lendas nos blogs, nos Entre Letras, lá nos Entre Letras, e também, como ela já falou, lá no lendaspoesias.blogspot.com. Que legal! Ah, ela também ganhou, participou também da antologia Lendas e Contos Populares do Paraná 2005, com os seus Lendas da Loira Fantasma, Lenda Grávida da Praça da Ucrânia, e também ganhou o Prêmio CERC de Literatura Infantil 2017, e participou da do mesmo concurso, concurso em dia em que as lendas do Paraná foram sequestradas. Legal! Aí tem participação em outras antologias, trabalho bem vasto, tem prêmios de concurso de poesia, outros prêmios de concurso de poesia do Colégio Expert, por exemplo. Enfim, tem um trabalho bastante grande aqui da Luciana, fantástico. Também tem o seu canal no YouTube, que você faz lá, mostra o seu trabalho com dança, tem. Isso. Tem dança, isso é poesia, fala sobre lendas, Isso, muito tem no legal. canal do YouTube, é só a pessoa digitar Luciana do Rossio Dança. Daí ele já indica os canais que tem dança, né? Tem um pouco também de dança poesia, que é você interpretar de repente a letra de uma música, interpretar o que o autor quer dizer através dos gestos do corpo. Daí tem esse trabalho com dança poesia. E também tem a parte que o declame dança ao mesmo tempo, que também vai nessa categoria dança poesia. Mas assim, e tem algumas coisas assim de poesia falada, dança poesia, tem partes que eu ensino a dançar com acessórios ali na internet, no YouTube, que eu ensino a dançar com leque, eu ensino a dançar com véu, eu ensino a dançar com espadas, né? Eu ensino a dançar com lenço, né? E com a saia rodada também eu ensino, então é bem interessante. Se as pessoas quiserem aprender um pouco assim de dança poesia de uma forma gratuita, eu ensino gratuitamente lá no meu canal do YouTube. Só entrar no YouTube e digitar Luciana do Rossio Dança e o YouTube já indica para você. É, o canal da Luciana é muito legal, já visitei, vale a pena, viu? Pode lá conferir. Luciana, foi uma literatura interessante, né? Que você começou lá na infância, que você não dava bola para você gosta de contos de fadas, não. Você já ia para um lado mais misterioso, mais assim, Misterioso, né? suspense, de terror, assim. Conta como é que foi isso na É. sua infância, Luciana, Porque assim, eu com não as gostava histórias. quando minha mãe contava aqueles contos de fada: Branca de Neve, Cinderela, Rapunzel, Bela Adormecida, porque o final é o mesmo. Sempre caso com o príncipe, no final eu ficava assim: será que o objetivo de toda princesa é só casar com o príncipe? E por que só príncipe? Aqui no Brasil não tem monarquia? Por que não um pedreiro? Por que não um padeiro? Por que não um motoqueiro? Por que não um roqueiro? Por que não um jardineiro? Por que não um médico, um advogado, né? Tantas profissões aí para as princesas se apaixonarem, por que querem só príncipe, né? E ficava meio assim, achava muito o final sempre o mesmo, tinha que mudar isso. Elas sempre com uma bruxa perseguindo. A bruxa até achava mais interessante do que na verdade, os, né? As princesas. Eu até achava muito mais bonita a bruxa da Branca de Neve do que a própria Branca de Neve. Que a bruxa tinha aquelas roupas colantes, né? Aquele corpo assim, os olhões azuis. Então eu achava a bruxa, que não gostava da Branca de Neve, muito mais bonita que a Branca de Neve. Então já começava aí, né? Daí minha mãe começou a contar a história assim de Maria Bueno, que era a história de uma santa que foi morta pelo namorado em Curitiba. Ela começou a contar Loira Fantasma. Daí eu pedi assim: não, eu não quero Branca de Neve, não quero Cinderela, eu quero Maria Bueno, Loira Fantasma, a noiva do Belvedere, porque as mulheres morrem, mas elas renascem para fazer justiça, elas renascem para ajudar outras pessoas boas e fazer justiça contra as más. Então eu preferia as fantasmas mesmo, eu era fã muito das fantasmas, das personagens fantasmas. Que legal, que legal. Se bem que se a gente for pegar a história da Cinderela lá no, nos textos originais, era uma coisa bem mais assustadora, né, tal. Mas acabava com a príncipe, então, do meu jeito. Muito legal. Aí, então, você foi por esse caminho e acabou escrevendo lendas. Como é que foi essa ideia de querer escrever sobre as lendas curitibanas, Luciana? É que assim, minha mãe ia contando e outras mulheres iam contando também, vizinhas iam contando, daí ia na biblioteca e pedia: não, professora, eu não quero Cinderela, não quero Rapunzel, eu quero a Loira Fantasma, eu quero a Maria Bueno, aquela noiva do Belvedere. Esses livros não tem. Daí eu vi que desde criança eu notei que tinha assim uma falta desse tipo de literatura, que também interessava para as crianças e para as outras idades também. Daí eu fui crescendo, perguntando para toda a vizinha que conhecia, eu perguntava: tem história de fantasma? No seu bairro tem alguma lenda de fantasma? E vivia perguntando. E daí o tempo passou, eu cresci e eu fui trabalhar como vendedora de loja, só que eu tinha que fazer o cadastro
das clientes para o crediário. Daí tem aquele nome, data, profissão. Daí quando chegava no endereço, perguntava assim: no bairro da senhora tem alguma lenda de fantasma? A senhora conhece a origem do seu bairro? Tem alguma casa mal assombrada aí? Alguma bruxa? Daí elas iam contando, eu ia anotando tudo no caderno. E foi assim na minha juventude. Até que no ano de 2002, eu precisei fazer curso de informática básica porque o mercado de trabalho exigiu, né? Eles queriam vendedora com informática, né? Eu já achava isso muito difícil, tinha que fazer um curso, pelo menos do básico. E a professora de informática descobriu que eu escrevia lendas. Daí ela falou assim: ah, você tem que montar um blog na internet. Daí eu falei: eu não tenho dinheiro. Daí a professora falou assim: um blog lá na usina de letras é gratuito, você pode fazer e tudo que se escreve na usina de letras, o buscador lá mostra para as outras pessoas. É até melhor do que um blog comum. Daí eu entrei nesse blog da usina de letras, lá eu estou com mais de 8 mil textos, só para ver, que não é só lenda que eu escrevo, né? Não é só lenda que eu escrevo. Eu estou com mais de 8 mil textos, porque não é só lenda. E só que daí passou a ser pago, assim, de letras eu saí. Daí veio o tal do Orkut. Eu comecei a escrever no Orkut. O Orkut acabou, eu saí e fui para o Facebook. Daí eu escrevi para o Facebook. Daí, escrevendo no Facebook, o jornalista Hélio Pugliele falou assim: que interessante seu trabalho com lendas, tem que escrever um livro. Daí eu falei: eu não tenho dinheiro para escrever um livro, né? Porque eu descobri que as editoras cobram 10 mil, 5 mil reais do escritor para escrever um livro. Eu não tenho como investir nisso. Daí ele falou assim: mas se for interessante, o editor Anto Lineari, ele publica de graça. Daí eu mandei para esse editor Antônio Leary, foi em 2012, mandei várias lendas. E ele selecionou 20 e formou o livro Lendas Curitibanas 1 em novembro de 2013, né? Então eu fiquei muito alegre, né? Mas ele deixou mais de 100 que eu mandei, ele selecionou 20, né? As que eram do perfil da editora. O tempo passou, em 2019 saiu Lendas Curitibanas 2, com as lendas antigas e mais com mais 20 lendas novas que ele selecionou. Novas lendas selecionadas pelo Antony Leary. E foi o Lendas Curitibanas 2. Só que o problema de 2019 eu consegui vender alguma coisa. Chegou 2020, veio aquela pandemia, então o pessoal ficou com medo de gastar dinheiro, né? O pessoal ficou fazendo estoque de comida em casa, não sabia como é que ia. Daí acabou que a editora desistiu, né? Rompeu o contrato comigo, né? Eu até entendo o lado deles, porque se não vende, tem que romper, né? Dá prejuízo, tem que romper. E daí, naquela época da pandemia, dá por cima, daí romperam assim comigo na pandemia, mas eu continuei escrevendo textos na internet. Na internet está tudo aí. Se a pessoa quiser ler gratuitamente na internet, tem no blog. Então eu continuo. Só livros físicos que eu não sei se vou continuar fazendo, porque ele tem um certo custo. E em 2009 eu tive que deixar, né? Precisei deixar meu emprego de balconista para cuidar da minha mãe, que ela ficou idosa. E cuidadora de idoso, elas cobram muito caro. Elas querem ganhar mais do que uma professora formada em faculdade. Então eu não tenho, né? Com a minha formação, não tem como eu pagar uma cuidadora de idoso para minha mãe, já que elas querem receber mais do que uma professora que fez faculdade. Então eu estou cuidando da minha mãe, né? Daí o negócio foi fazer home office. Fui fazer redação em casa, vender as coisas como vendedora autônoma. Então eu não tenho uma renda fixa para escrever livro pago. Então, mas para quem quiser ler meus textos, eles estão todos na internet, é só digitar no Google que ele indica. Ah, que legal, um trabalho bem legal. A mãe da Luciana, quando ela falou que ela cuida, tem Alzheimer, né, Luciana? É mais Isso. complicado ainda, né? A Vânia Tesch, que é minha querida amiga, super talentosa contadora de histórias lá do Rio Grande do Sul, Porto Alegre, chega aqui. Adorei o jeito que começaste a fazer tua pesquisa inicial, Luciana. Adorou como você começou a fazer a pesquisa, viu? Obrigado pelo comentário, Vânia Tesch. Obrigada. Ela perguntou, a Vânia falou, passa direitinho o nome do blog, por favor. Vou ler as lendas. É, a Luciana já falou aqui, é Lu, É lendas Lu, e poesias, né? lendas e poesias, tudo junto, daí .blogspot.com. Mas como é um nome muito complicado, às vezes é normal a pessoa se atrapalhar no querer digitar o nome, você pode ir no Google e digitar Luciana do Rossio Lendas, daí blog. Daí o Google já indica para você o blog certinho. É, pode fazer isso que eu já fiz isso, Vânia. Vai direto mesmo, vai, aparece de cara ali o nome da Luciana, o blog da Luciana ali no Google. É, muito legal, muito bacana tudo isso. Eu vou agora fazer um quadro aqui da minha live, Luciana, que eu sempre faço em todas as lives, chamado Alba Essas Mulheres.
Agradeceu aqui a Vânia, obrigada. Legal, Vânia. Obrigado você também pelo comentário. Fica a Luciana tá grata também. O quadro chamado Obras das Mulheres, na qual faço uma pequena homenagem a mulheres cuja história precisa ser lembrada, resgatada, né? A gente vive num país que é super machista, misógino mesmo, então a gente precisa valorizar o que essas mulheres fizeram, abrindo caminhos, né? Sabe que a história é contada sempre pelo homem, né? De homem branco hétero. E quem fala isso aqui é um homem branco e hétero. Então a gente sabe como é que a coisa é. E a gente precisa, a mulher ser colocada de lado, numa categoria baixa, é louca, que deu sorte, não sei o quê. É importante a gente parar com o que essas mulheres fizeram, abrindo portas, né? Daquele jeito, botando o pé na porta, quebrando porta, ou como disse a Dora lá, a Dora Lampert, escritora que teve aqui nessas mulheres, quando a porta fechada, a gente vai pela janela mesmo, abrindo seu espaço. Eu comecei essas homenagens com a minha conterrânea catarinense Antônia de Barros, que foi uma grande educadora, jornalista, escritora, política, primeira deputada negra do Brasil, isso lá na década de 30, e passei por mulheres maravilhosas, quase 120 mulheres homenageadas, passei por Pagu, Cecília Meirelles, Carolina Maria de Jesus, Leila Gonzalez, enfim, mulheres fantásticas. Na semana passada, por exemplo, eu falei da médica Maria do Carmo, que foi uma mulher excepcional, um trabalho voltado a ajudar as pessoas pobres, uma mulher de muita consciência social, consciência de classe, uma história maravilhosa, a baranhense Maria do Carmo. Hoje eu vou falar no quadro da aviadora. Hoje nós vamos viajar, vamos voar com a nossa homenageada, que é Anísia Pinheiro Machado, uma pioneira na aviação feminina, considerada decana mundial da aviação feminina, uma história maravilhosa com os aviões. Ela nasceu em Santo Antônio dos Carpados, que hoje se chama Itaim, no interior de São Paulo, no dia 5 de junho de 1904, e faleceu em 10 de junho de 1999, no Rio de Janeiro. Era filha de Gustavo Pinheiro Machado, que era um plantador de café, mas não se deu muito bem, plantava café, caiu uma geada, perdeu toda a plantação e virou boiadeiro, transportando boi lá para Mato Grosso, Mato Grosso. E filha da dona Aurélia Cândida de Vasconcelos. Infância de muita pobreza, situação muito complicada. A Anésia, quando era pequena, ia para a escola, ela tinha que passar por um rio, atravessar um rio para ir para a escola. Aí, para cuidar, para não estragar os sapatinhos, que era o único que ela tinha, né? Ela enrolava lá com folha de bananeira para poder atravessar o rio, para poder conservar mais um tempo os sapatinhos que ela tinha, que eram os únicos que ela tinha, né? E ela estudou em Itapetininga, né, que era uma cidade perto onde ela nasceu, onde ela foi morar. Chegou a estudar na capital paulista, São Paulo, no colégio interno, mas era muita dificuldade. Ela não tinha dinheiro para pagar, nada, ficava engraxando as botas das meninas do colégio interno, passava as lições do caderno das meninas lá, né, fazia para as meninas da escola. Aí que não estava no céu, não estava tendo recursos para se manter lá, voltou para Itapetininga, onde eu estava morando. Foi lá que ela teve meu contato com um avião, né? Estava acontecendo o festejo do Divino, né, uma festa tradicional da Igreja Católica na cidade, e o prefeito contratou um aviador para fazer um show de acrobacia lá na festa, e já aproveitava lá o aviador e convidava o pessoal para passar. Convidava não, o pessoal pagava para poder dar uma voltinha com ele de avião, né? Aliás, não tinha dinheiro nenhum, né? Chegou lá, convenceu o piloto a levá-la para dar um passeio lá, um assistente, ajudante de ordem, uma coisa assim. Quer dizer, ela não tem ideia dessas pessoas, ela queria que ela ia junto lá, que ela queria passar de avião, né? Tanto que ela falou que ela conversou com o piloto e deu uma voltinha de avião. Aí essa ficou apaixonada, encantada pelo avião, né? Passou o tempo. Em 1921, a Nelly estava, né, cursando a escola de farmácia. Aí ela escutou um ronco na cidade, era um avião. Aí ela foi lá ver o avião. O avião estava pilotando, era um oficial da Polícia Militar do Paraná, o capitão João Bucci. Aí estava começando a transportar o avião de São Paulo para o Paraná, né? Parou ali. Ela chegou lá com aquele papo da Neve e conseguiu convencer o cara a dar uma voltinha lá no avião. Ele foi dar uma voltinha no avião, ele chegou a dar um pouquinho o comando do avião para ela, assim, ele deu para a Neve, e ficou cada vez mais apaixonada, né, pela aviação.
Aí, quando eles pousaram, o capitão falou para ela: por que você não aprende a voar, né? Aí ele olhou para a cara do que ela estava assim: pô, como que ela vai aprender a voar? Aí falaram: se quiser, de 17 anos na época, a nossa a Nelly falou: sabe o que você faz? Vai para São Paulo, procura lá o tenente Reginaldo Gonçalves, que é meu amigo, como fosse irmão dele, ele é instrutor de aviação. Você vai lá, fala com ele que ele vai te ajudar. Vai lá. Aí o que aconteceu? No dia seguinte, a Nelly escuta a informação que o avião que o capitão estava sofreu um acidente. Um acidente aéreo, caiu perto ali de Tapetininga, ali numa cidade. Ficou toda assustada, né? Ela ficou sabendo que ele estava sendo transferido para Santa Casa de Itapetininga. Ela veio para lá para ver, né? Chegou lá, ele estava no corredor, numa maca lá. Ela, porém, enxugou as lágrimas dele. Ele deu um suspiro, um respiro e morreu. E ela ficou assim, né? Mas, que nada, que ela não se abalou, não abalou o sonho dela de voar, não. Isso aconteceu 31 de maio, quando o capitão morreu. No dia 5 de junho, que era o aniversário dela, em 1921, ela, com os pais dela, tinha ido para um culto, né, culto religioso. Quando voltaram do culto, ela estava preparada com uma mala dela, com roupas lá, as coisas que ela tinha, e avisou os pais que ela estava indo para São Paulo. Tinha vindo todos os livros dela da escola de farmácia, iriam trocado lá, para poder ir para São Paulo e correr atrás do sonho dela. Ela queria aprender a voar. Os pais ficaram admirados, né? Não podia fazer nada, né? Ela estava com aquela vontade, estava imbuída daquele desejo de querer aprender a voar, não tinha como segurar a menina, né? E ela foi. Foi para São Paulo, chegou lá, passou fome, né? O dinheiro era pouco, mal deu para chegar lá. Aí foi arrumar emprego, trabalhou de vendedora de perfume, trabalhou até de tradutora de espanhol numa livraria. Ela que tinha um espanhol mais ou menos, né? E é mais no português, mas tinha que se virar lá. E morava na casa de uma família de conhecidos dos pais dela, né? Mas tornou uma situação complicada, porque não tinha lugar para dormir, dormia debaixo de uma escada, um cimento, botava papel de jornal forrado e dormia lá nele. Continuou. Procurou o tenente Reginaldo, né? Para ajudar ela, que ela queria aprender a voar. O tenente virou instrutor dela, mas faltava direito, não era fácil. Era caro fazer o curso, tirar o brevet para poder pilotar. Mas a nossa média sabia convencer as pessoas, ela conseguiu vender a ideia para as pessoas lá que seria legal ter uma mulher pilotando, podia carregar passageiro, podia fazer show de acrobacia. Foi contando, foi vendendo a ideia dela, até que ela conseguiu um patrocínio. Conseguiu um patrocínio para poder fazer o curso de aviação e tirar o brevet. Aí ela começou lá em dezembro de 1921. E foi que o curso, até que chegou em abril, 9 de abril de 1922, ela tirou o brevet. Tirou o brevet número 77. Um dia antes, isso, o brevet ela tirou 9 de abril. E 8 de abril, um dia antes, quem tirou um brevet, um número antes dela, brevet 76, foi uma mulher também, a Teresa de Marzo. Né? Só que a Teresa de Marzo teve uma carreira curta na aviação, porque ela casou com um alemão e ele a proibiu de pilotar. Eu vou falar. Vai, não. Vai fazer chucrute, strudel, mas não vai pilotar. Acho que ela fazia bem lá, a comida alemã, porque ele deixou que ela voasse com ele depois e tal. Não teria pilotando com ele e tal. Mas, tira da brincadeira, a Teresa de Mato teve uma carreira legal na aviação, mas aí foi curta por causa daquela coisa do machismo, aquela coisa do homem que vai lá e manda na mulher, essa coisa horrorosa. Né? E, enfim. Mas a nossa Anésia tirou o segundo brevet, mas foi a primeira que pilotou um avião de forma autônoma no Brasil, sem instrutora, né? E ela começou a carreira dela já voando, não demorou muito, já carregando pessoas, mas a Anésia não para, a cabeça dela está sempre pensando em desafios. Chegou em setembro, 7 de setembro, 1922, centenário da independência, o que ela pensou no começo de setembro? Vou fazer um voo de São Paulo, Rio de Janeiro, em comemoração ao centenário da independência do Brasil. Ah, ela começou com a ideia. Ela conseguiu um avião lá no Aeroclube, onde ela fez o curso lá. Aí, Aeroclube do Brasil de São Paulo. E aí começou a organizar o voo. E não foi fácil, naquela época, em 1922, né? Não tinha nem carta
Carta de Navegação São Paulo Rio de Janeiro. Ela fez uma viagem de estrada de ferro do Rio de Janeiro, de São Paulo de Janeiro, para conhecer o trajeto. Né? Aí depois voltou, viu que não tinha lugar para pousar, ia ser complicado e tal, mas não desistiu. Começou a viagem, no dia 5 de setembro, né? Foi seguindo, como não tinha carta de navegação, por uma carta, por um mapa da estrada ferroviária mesmo. E o fui, começou, foi parando em cidade, chegou a parar em Aparecido Norte, né? Chegou lá, fez uma oração à prece, falou, nossa, Aparecido, dá uma força aqui para estar tudo certo, né? E foi, seguiu, com dificuldade, né? Dificuldade da geografia, enfrentando a Serra do Mar, Serra da Mantiqueira, cidade onde ela pousava, não tinha campo para ela pousar, pousava em campinho de futebol, uma dificuldade. Mas conseguiu realizar a viagem. Chegou no Rio de Janeiro no dia 8 de setembro, e foi uma festa para ela, saiu nota no jornal. Eu considero uma heroína. E a maior surpresa que ela teve foi no dia seguinte, no dia 9 de setembro, que ela recebeu a visita de quem? Alberto Santos Dumont. O cara, o homem que inventou o avião. Ele foi lá visitá-la, onde ela estava hospedada, lá, foi gentil, conversou com a Nelly, deixou uma carta para ela, onde ele ressaltava o feito que ela tinha feito, parabéns para ela, e deixou a cópia de uma medalha de São Benedito. O Santos Dumont era famoso por carregar sempre uma medalha de São Benedito para ele proteger ele nos voos, no que ele fazia, né? E ele deu uma cópia para a Neve. Ela ficou super feliz, super contente. Nossa, ela levou o nome depois disso do Santos Dumont para tudo quanto é lugar. Aliás, ela fez um esforço danado para que fosse dado para uma cratera na Lua o nome de Santos Dumont. Até que isso foi realizado depois que o homem chegou lá na Lua em 1969, né? Enfim, foi fantástico isso em 1902. Aí, no final de 1902, ela ainda participou do primeiro congresso feminista no Rio de Janeiro, lá em dezembro de 2022. Né? Ela foi representando a Liga Paulista para o Progresso Feminista, foi como delegada, sempre à frente da Nésia, né? Passou tempo e tal. Aí chegou 1924, Revolução de 1924, estava em voga o tenentismo, né? Era aquele momento que o pessoal, os militares de baixo escalão estavam revoltados com o governo da Arthur Bernardes, o que estava acontecendo e tal. Aí teve um movimento ali contra, e ela participou disso, mas de forma pacífica, né? Ela voava para São Paulo, espalhando flores e pequenos panfletos, tudo muito tranquilo. É. A revolta não deu nada, né? Os revoltosos foram derrotados pelo governo e se juntaram ao Luiz Carlos Prestes, né? O tenente Prestes, na época, e formaram a conhecida Coluna Prestes, né? Que teve um outro papel na história do Brasil. Mas depois disso, desse momento dela na Revolução de 1924, ela começou a ser perseguida pelo governo e pela polícia. Foi presa. Vários grandes presos em São Paulo. Como ela mesmo dizia, todo mundo estava presa, né? Até que chegou um dia, ela resolveu fugir. Vou para o exterior. Não vou mais ser presa. Aí, o que ela fez? Antes de ir para o exterior de fato, né, ela foi para o centro-oeste, para Mato Grosso, Três Lagoas, ali, para ficar mais perto da fronteira, para fugir. Mas chegou lá, ela acabou sendo presa de novo. Alguém reconheceu a Nelly e ela ficou presa. Aí, no caminho, ela foi de trem de volta para São Paulo presa, com a ajuda de alguns amigos, ela conseguiu fugir do trem. Aí foi parar no garimpo lá. Passou um tempo lá no garimpo. Ela era a única mulher no garimpo. Mas, segundo ela, foi bem tratada lá. Mas teve uma que chegou, estava com vontade de voltar para São Paulo, né? A vida dela era uma aviação, era aquele outro mundo. Ela voltou para São Paulo. Mas aí foi presa de novo quando voltou para São Paulo. Ficou incomunicado. Foi um momento triste para a Nerd, assim. E depois disso, ela parou de pilotar por um tempo, né? Porque não tinha mais avião à disposição, o avião era caro, né? E aí começou a trabalhar como jornalista, escrevendo sobre aviação, também trabalhou no departamento de imprensa e publicidade do governo, tinha já uma experiência antes como jornalista, também trabalhou como atriz, dois filmes, assim, tal, e foi. E aí, quando chegou, ela voltou a pilotar também lá pela final da década de 30, viu? Quando o Aeroclube do Brasil começou a disponibilizar aviões, ela começou a voltar a pilotar. A gente vai ter uma passagem no início da década de 40, né? Ela aproveitou que tinha dois jornalistas americanos que eram especialistas em aviação, que estavam passando pelo Brasil, e
que foram manguinhos lá, e ela foi lá pilotar, e ela pilotou lá, deu toda a acrobacia, os americanos ficaram espantados, nunca tinha visto uma mulher pilotando daquele jeito, ficaram assim, entusiasmados com a neve, né? Assim foi. Aí, então, na década de 40, a gente estava vindo na Segunda Guerra Mundial, e a NASA recebeu um convite da embaixada americana para fazer uns cursos lá em Estados Unidos. Ela aproveitou, em Paris foi, né? Eu fazer o curso, fez um monte de curso de piloto lá, de estrutura de voo, piloto por instrumentos de. Voo por instrumentos, um monte de curso, ela ficou super atualizada com a aviação assim. E voltou para o Brasil. Quando ela voltou ao Brasil, isso em janeiro de 1943, se não me engano, ela voltou, ela recebeu um convite da FAB para fazer ser instrutora de voo da FAB, né? Da FAB, a gente teve na Força Expedicionária que foi para a guerra, né? Eles estavam precisando de instrutora de voos, né? Claro que a saída dos Estados Unidos não foi à toa, né? Estados Unidos, Brasil, eram aliados na guerra, e isso já foi uma coisa pensada, e foi por isso que a NASA foi, a NASA tinha um prestígio grande, né? O curso que ela fez nos Estados Unidos foi convidada como instrutora de voo por instrumentos. Ela fez papel aí durante a guerra. Passou isso, em 1951, ela está casada com um militar da aeronáutica e tal, ela resolveu colocar um prático sonho que ela tinha um tempão, assim, que era fazer um voo internacional, Estados Unidos, Brasil. Aí o que que ela fez? Ela tinha um apartamento que ela havia comprado, ela vendeu o apartamento, vendeu o apartamento e comprou o avião. Ela chegou em casa, falou com o marido, comprei um avião, vou fazer lá a minha viagem. Assim ela foi, para os Estados Unidos, né? E começou e fui fazer viagem dela, Nova York, Rio de Janeiro. Claro que isso é cara, precisa de um tipo de patrocínio. Como a NASA, e a NASA, ela sempre tinha esse poder de convencimento, né? Ainda mais naquela época já estava com prestígio enorme, naquela época já estava prestigiada, ganhando prêmio, já tinha recebido o título de decana mundial da aviação feminina. Ela conseguiu o quê? Uma parceria com uma organização dos Estados Americanos, a OEA, o que foi esse trato dos dois, né? Ela recebeu lá a ajuda da OEA, e aí nossa viagem, o percurso que ela fazia, Nova York, Rio de Janeiro, em cada país que ela parasse, que ela pousasse, ela ia encontrar o presidente do país e entregava uma carta do secretário-geral da OEA. Assim ela fez. Saí de Nova York, em cada país que ela aterrissava, que ela passava, ela ia encontrar o presidente e entregava essa carta do secretário-geral da OEA. E foi assim até chegar no Rio de Janeiro, quando a gente chegou a carta a Getúlio Vargas, né, que era então presidente do Brasil, na sua segunda passagem pela presidência do Brasil, né? Chegou a carta, uma festa, tal, super comemorada, tal, a média, não sei o que que tem na carta, alguma platitude, né? Ou se é alguma bobagem contra a comunista, que eu adorava falar nisso, mas enfim, o que ela fez isso? Mais uma proeza da nossa Anésia, passando pela cordilheira dos Andes, incrível, uma história incrível assim. E ela continuou nessa pegada dela, ganhando prêmios, ganhou o prêmio importantíssimo da aviação, que é o prêmio Edward War, né? Edward War, um prêmio fantástico, super importante da aviação. Enfim, com essa carreira dela fantástica na aviação, até que ela teve que se aposentar, né? Obrigada, né? Porque ela não queria, né? Mas aquelas normas que tinha, que você chega lá com 60 anos, você não pode mais pilotar, ou pelo menos era na época, e ela teve que parar, mas sempre apaixonada pela aviação. A Nésia tem uma história maravilhosa que vale a gente sempre contar, vale a gente sempre valorizar. A Nésia Pinheiro Machado presente. Uma história incrível. Não sei se quer fazer algum comentário, fica à vontade, Luciana. Isso é bem interessante, né? Porque naquela época era raro mulheres assim dirigindo aviões. Se hoje, 2023, existe e já é raro, imagine então naquela época. É, incrível, incrível mesmo. A Clarissa Machado, super escritora lá de Minas Gerais. Boa noite, Clarissa, seja bem-vinda. Beatriz Freitas, seja bem-vinda. Ah, Beatriz, que é escritora, poeta lá do Pará, tem um livro publicado com o irmão dela, O Silêncio, muito legal. Parabéns, Beatriz, seja bem-vinda. Fátima Faleiro, seja bem-vinda, muito legal. Ah, Peixinho Júnior, seja bem-vindo. Pedro Czajc, super político, um político
Super legal, um cara super sério, seja bem-vindo. Evandro, também seja bem-vindo, doutor Evandro. Muito legal. A Vânia Tess falou, que história, Vânia. A Nésia, impressionante a história dela com aviação, a paixão dela pela aviação. Né? E muito legal o poder de compreensão dela, né? Uma PUC, ela tem o dom de ter uma coisa surpreendente, né? Imagina, chega lá e fala para o homem que quer voar, que está apaixonado pela aviação, né? Normalmente num país tão machista, não, mas com nove, o cara chega, vai fazer outra coisa, vai casar, vai aprender tricô, né? Vai arranjar marido. E ela, com o poder de conversão, com a paixão que ela tinha pela aviação, né? Ela conseguiu apoio, muito legal. A Nelly tem uma história maravilhosa mesmo, muito legal falar da Nelly. A Nelly é Pinheiro Machado presente. Ô, Luciana, vamos falar um pouco agora do seu lado dançarino, né? Porque eu sei que você começou a fazer dança, né? Dança cigana assim. Foi até para uma recomendação médica, né? Conta para a gente essa história, se você Isso consegue, é é claro. porque as crianças têm o problema de coordenação motora. Então, na aula de desenho, eu não conseguia desenhar. Aí, educação física me atrapalhava. Esses jogos que as meninas gostam, eu nunca consegui fazer. Vôlei, basquete, essas coisas assim. Nunca, porque eu nunca sabia onde via a bola, não sabia nem pegar a bola direito. Só que quando eu fui trabalhar, esse problema de coordenação motora, ele prejudicou no meu trabalho. Uma vez eu fui dar aula e eu não sabia desenhar, porque eu sou professora de literatura e não de desenho. E a diretora ficou pé da vida e gritou assim, né? Que onde já se viu uma professora não saber desenhar. E daí, quando eu fui trabalhar em loja, eu também tinha que saber dobrar as roupas, né? Tinha que saber. Como que dobra uma camisa dentro de um papelão? Então, muito difícil para quem tem problema na coordenação motora fina, como é meu caso. E daí, quando eu tive um pouco de dinheiro, eu fui consultar fisioterapeuta, né? Fiz algumas sessões, mas ela falou assim: essas sessões, assim, não vão adiantar muito. Você tem que melhorar aos poucos, né? A melhoria aos poucos. Então, para isso, eu recomendo aula de dança cigana artística ou flamenca ou jazz. Daí eu pesquisei na minha cidade onde tinha esse tipo de aula que fosse barato, que eu pudesse pagar. Daí no SESC tinha ali, era a Cristiane Macedo, o nome da professora, era flamenco. Daí eu fiz, isso era 2005. Mas lá por volta de 2008, essa professora saiu, foi montar a academia dela no bairro longe. E daí, no salão de beleza, eu perguntei onde que tem esse tipo de dança, dança cigana, flamenca, jazz, e me indicaram a escola da professora Carmen Romero, ali no centro de Curitiba, na rua Nilo Cairo. Daí eu me inscrevi nas aulas, que a aula que teria tarde, porque eu só poderia tarde, né? Tinha a professora Cecília dando aula de dança cigana artística. Me inscrevi, daí como eu passei de lá, desde. Tô lá, eu estava lá, acho que foi desde 2009, isso, desde 2009 até 2017, eu fiz aula de dança cigana artística lá com a professora Cecília. Depois eu saí, fiz com a professora Karina, que é dança cigana mais estilo árabe, que é outra Cecília mais espanhol. Fiz também salsa leire com uma professora cubana, a Rose, né, que também dava aula de rumba e zumba também. Daí, depois de 2018, eu fui me apresentar num sarau, era sarau da Silmara, dançando e fazendo poesia. E uma moça que viu falou assim: ah, bem que você podia dar aula de dança aqui no Centro Cultural Gabriela Valentina, porque eu fui me apresentar nesse centro cultural. Daí, eu conversei com a dona Raquel, daí eu passei da aula de dança de 2018, né, de janeiro de 2018 até novembro de 2022, né? Eu só parei um pouco na pandemia. Na pandemia eu parei. Eu parei em março, que foi março que veio a pandemia de 2020, até mais ou menos agosto de 2021. Em setembro de 2021 eu retomei, e daí fiquei lá até definitivamente até novembro de 2022, dando aula de dança lá. E foi muito gratificante, aprendi muitas coisas, reencontrei pessoas que eu queria reencontrar, que às vezes era impossível dessas pessoas falarem comigo, reencontrei nesse centro cultural. Então a magia aconteceu, né? A dança e a poesia fizeram a magia acontecer. De perfil ali de algumas coisas mudaram, né? Em novembro de 2022 eu saí. Mas eu estou sempre me aprimorando, estou sempre estudando. Então a dança me ajudou muito nessa parte da coordenação motora fina. E depois que eu descobri o estilo dança poesia, eu fiquei mais encantada pela dança ainda, porque daí vai unir duas coisas que eu gosto. Então foi algo muito mágico, muito gratificante mesmo. Que legal, Luciana. A Maria do Carmo escreveu aqui, parabéns, sim, por nos apresentar a história de mulheres incríveis. Oh, nossa, Maria do Carmo, para mim é um prazer, eu aprendo com a sua história, tenho certeza. É muito prazeroso fazer esse quadro, é trabalhoso, mas é
Professoras adoram muito fazer esse quadro, é um aprendizado. Eu esqueci de falar uma coisa da Anésia, que ela chegou lá para a terra dos irmãos Wright, né? Todo mundo sabe lá nos Estados Unidos que eles consideram os irmãos Wright, enfim, os inventores do avião. Mas ela chegou lá e falando, colocando claro, não vem com essa história não, porque o Santos Dumont quando fez o voo dele lá com 14 mil, ele fez um voo completo, né? A decolagem, o voo e a aterrissagem, né? Diferente dos Urais que usavam na catapulta para impulsionar o avião, né? E o Santos Dumont era um avião autônomo mesmo, assim, embora tenha sido uma viagem curta e tal. Os irmãos Urais, na verdade, eles foram mais ligeiros nessa parte comercial, foram mais espertos e tal, né? Mas tem um cara da aviação mesmo, Santos Dumont, e isso não é nenhum nacionalismo barato, um fanismo, não, porque é mesmo, viu? É o que é certo, o que é certo. Luciana, falando. Falando dessa parte que você está falando da dança, muito legal que você foi para a recomendação médica para nossa dança cigana. Esses problemas que você teve de coordenação é porque você teve meningite na infância, né? Foram sequelas da Isso, e meningite. essa é a parte da coordenação, é. Só que o problema é que a parte afetada me prejudicava no trabalho. Numa loja, me pediam para dobrar uma roupa, eu não conseguia. Quando eu fui dar aula, pediam para desenhar, eu não conseguia. Então, estava me atrapalhando muito. Por isso que eu comentei, né? Falei com a fisioterapeuta, eu consultei. E daí deu certo. Daí eu parti para essa parte, assim, mais de trabalhar o físico. Quando der, eu desligo muito. Se a sua mãe chamar, fica tranquila, pode lá atendê-la, tá? Ah, Você não, sem problema, sem problema. sabe do problema da sua mãe, então fica tranquila se ela chamar, pode lá que a gente segura aqui, viu? É legal, eu li uma entrevista que você deu, não me lembro agora, eu sei se foi para o UOL, alguma coisa, você fala sobre isso, que até você fala quando você foi fazer a prova no Detran lá, e na prova de desenho psicotécnico, né? Você fez a prova, você. Tá, por causa do problema de coordenação, não foi legal, né? E o maluco lá que fez a Isso. prova fez, falou uma bobagem, foi um imbecil com você, né? É, Falou, ele mandou falou você. assim que eu tinha que voltar para o jardim de infância para aprender a desenhar. Que eu coloquei bonequinho, não era para desenhar, era para desenhar um homem, eu coloquei boneco porque eu não sabia desenhar homem. Então, aconteceu isso, né? Imbecil, né? Cara, total falta de sensibilidade. Cara, esses caras que estão no meio. Opa, desculpa, apareceu uma mensagem aqui para mim, desculpa, voltei. Esses caras que ficam na frente com o balcão, ficam com essa coisa de querer passar, humilhar outras pessoas, pisar em cima, né? Acho que estão em cima da onda e Isso. falam essas bobagens, não sabem nem o que está acontecendo com a pessoa e sai com um comentário deles, né? É impressionante. Assim. É, vem alguém acima dele, pode ser certeza que ele fica bonequinho, não fala nada disso. Né? O outro quer fazer esse tipo de bobagem. Acho bem. É, até uma aventura, minha querida amiga, da editora Voz de Mulher, psicanalista, escritora, editora, fundadora da editora Voz de Mulher. Logo, logo está lançando seu livro. Está com pré-venda, né? Temos. Você pode falar no livro, que eu não me lembro agora, desculpe, sou um amigo, falha. Eu não lembro do livro que você está lançando pré-venda. Mas parabéns, Thelma. Deu um bônus aqui para a gente, para a Luciana. Seja bem-vinda, Luciana. É incrível assim, o que esse cara fala. Mas legal que eu sei que você. Eu li também que você fez, não sei se você ainda faz ainda, você leva essa dança para lugar de casa de idosos, né? Faz um espetáculo para esse pessoal. Você Isso, continua com esse serviço trabalho? voluntário que eu faço em asilos, creches, hospitais, de repente que precisa, às vezes, de uma atração, às vezes a pessoa de uma creche que aí não tem dinheiro para pagar algum artista para animar as crianças, né? Quando eu posso, tenho condições, eu vou. Ah, que legal. A Marlene de Fábio aqui escreveu: a dança salva. Eu me reinventei com tango. É, Marlene dança tango. Tá show no tango, a Marlene. Tá super escritora, poeta. Que legal. Obrigado pelo comentário, Marlene. Você já chegou a fazer tango, Luciano? Já pensou ou não? Eu? Você já chegou. É meio difícil, né? É. Mas é legal, o tango é uma dança bonita também. Muito legal. A Thelma falou aqui, que trabalho bacana da sua Luciana, né? Trabalho muito mesmo da Thelma, viu? Escreve sobre lendas, viu, Thelma? Sobre lendas, tem um livro, tem dois livros sobre lendas urbanas de Curitiba, e tem esse trabalho com dança cigana, um trabalho muito legal mesmo. E tem outras coisas aqui. Você também faz aqui, você falou aqui com
Isso que é Isso, só um terapia minutinho, através das eu vou roupas. atender lá, mas pode conversar só um minutinho, só Ah, vou atender ali a minha mãe, só um pouco, fica à vontade. isso, pode continuar. Para quem não está sabendo, está chegando agora, viu? É que a mãe ela cuida da mãe dela, mora com a mãe dela, já é uma senhora idosa que tem Alzheimer, né? Então, quando a mãe dela dá uma chamadinha, tem que dar uma olhadinha lá, ela já volta, viu? Então, só aguardar um pouquinho, tem que ter um pouquinho de compreensão com a Luciana, que tem esse trabalho maravilhoso. Lendas urbanas, de Curitiba, com dança. Ok, tudo certo, Luciana? Sim. Ah, tá bom. Não, eu estava falando aqui do seu. Você trabalha com vesteterapia, terapia através das Isso roupas. Eu é confesso para você terapia através das roupas. que eu não conhecia isso, só fui saber que isso existia por causa de você. Isso Conta um pouquinho para a é gente o sobre estudo isso. da personalidade através das roupas, né? De repente a pessoa vai no armário, pode escolher livremente, escolhe uma roupa que tem a ver com a personalidade dela, com o inconsciente dela, né? Então, um exemplo disso, toda menina, assim, quando a mãe saía de casa, ela ia direto para o armário da mãe, colocava o vestidão da mãe e o sapato alto da mãe, sem a mãe saber. Aposto que toda menina fazia isso. Então, isso é resgate que a menina queria ter com o sagrado feminino dela. E muitas meninas faziam isso quando eram crianças e não sabiam. E a vesteterapia explica isso. Ah, que legal. Até me escreveu aqui, estou com um livro de escrita criativa em pré-venda. É, isso é verdade. É um livro de escrita criativa. É, trabalha com isso, né? O tempo para escrita criativa tem sua análise, que é sempre legal. Até você falou uma lá de que os 17 primeiros que lá compraram esse livro na pré-venda lá, tem direito lá uma análise de texto, análise de texto que você vai fazer, né? Bem legal. Se eu estiver errado, pode me corrigir aí, viu, Thelma, minha amiga? Então, que legal, que legal. E você também tem esse trabalho de repentista. Como é que é isso, o trabalho de repentista, Isso, Luciana? diga uma palavra, pode ser bem difícil que eu faça uma poesia com a palavra que você quer. Uma palavra? Ah, É. pessoa. Dança. Quero sentir essa dança dessa criança que um dia teve esperança dançando com trança. Ela dança, dança no pé. Ela dança que sabe o balé. Ela dança muito paz. Ah, a dança dela, jamais, jamais será triste. Ela é um pássaro querendo alpiste. Ela dança como Cinderela, a dança sempre será bela, porque ela dança em si, a dança sempre será ela. Ah, que legal, Luciana, que legal. A Vânia até se perguntou, você fala mais da vesteterapia, lá, terapia através das roupas. O que você fala mais sobre isso? Isso, é, vesteterapia é um estudo inconsciente, né? Que a pessoa de repente vai numa loja escolher uma roupa que ela quer sair, ela escolhe uma determinada peça. Então é o que o inconsciente dela escolhe. Por exemplo, uma mulher, ela quer uma blusa com canoa de ombro, para os ombros ficarem expostos. É sinal que ela está se sentindo sufocada. Ela está carregando o mundo nos ombros dela. E vestir uma roupa dessa é como se ela liberasse a energia do ombro. Então, tem vários exemplos disso, né? De repente, a mulher, ela quer uma cacharela que põe inverno, só que ela quer tapar a garganta, é para proteger a garganta, mas de repente ela quer falar coisas para as pessoas ao redor que ela não tem coragem. Daí ela veste essa cacharela, né? Prendendo a garganta, aqui tapando a garganta. Então, tem várias, né, interpretações. Daí, a vesteterapia é você descobrir o autoconhecimento através das roupas que você veste. Olha que legal, então a pessoa pode conversar com você, consultar com você e tem essa orientação da roupa que ela está vestindo, a roupa Isso que ela pode é a vestir, orientação como da é que funciona? vesteterapia gratuita. Ah, que legal, Luciano, que bacana, que bacana. A Maria do Cão falou que sensacional, ela falasse lá do seu repente aí, que foi muito legal mesmo, foi lindo mesmo, Maria do Cão. A Beatriz Freitas, nossa escritora lá do Pará, falou: eu sempre me encantei com roupas multicores. Olha que legal. É, vestir roupas coloridas, a pessoa tem muita vontade de demonstrar a alegria dela, mas às vezes no ambiente familiar ou no trabalho, ela é impedida de demonstrar essa alegria. Então, vestir roupas coloridas é uma forma dela demonstrar a alegria que muitas vezes algumas pessoas proíbem, né? Tipo, a pessoa quer chegar cantando, brincando, às vezes na família, fica quieta, menina. Não é assim que menina se comporta. Ou então, no
no serviço é só dar bom dia para os colegas, né? Só atender formalmente os clientes pelo telefone, não pode demonstrar sentimento nem alegria. E essa pessoa, ela fica com vontade de demonstrar alegria de alguma forma. E uma das formas dela poder demonstrar alegria para outra pessoa é vestindo roupas multicoloridas ao mesmo tempo. Então, é a vontade de expressar alegria. Ah, que legal, Luciano, que legal. Oi, tudo bem? Isso de repente, você faz a apresentação de repente, tem um Sim. setup. É a apresentação voluntária que eu fazia antes da pandemia, se chamava Lendas, Repentes e Danças. Que eu ia no local, eu dançava, eu contava lendas e fazia repente. Daí eu fazia três, apresentações numa só. Era o serviço voluntário que eu fazia antes. Que legal, Luciana. Lá no seu canal do YouTube a gente encontra lá, arrepende, lá você tem alguma coisa gravada ou não? Sim, encontra, é só você ir para o YouTube, clicar Dança Luciana do Rossio, que tem ali tudo misturado, de repente, com dança. Você acha também. Que bacana. A Beatriz falou aqui, nossa, me descreveu. Agora não me reprimi mais. Eu expresso e pronto. Obrigada. Olha o legal que você fez, a Beatriz falou aí. Ó. Ficou feliz com o que você descreveu aí das multicores, viu, Luciana? Que bacana. Entrou aqui a Silvia Grijó, que é escritora também, contadora de história lá do Amazonas. Seja bem-vinda, Silvia. Que bacana. E você é professora de dança, de redação e literatura. Que legal. Como é que você faz isso? Oferece curso de redação, literatura? Como é que funciona o tema? Ah, se a pessoa quiser dicas de redação, dicas de como escrever, eu dou dicas sem problema nenhum, né? Porque o curso daí seria presencial, mas local para presencial eu não tenho. Eu posso dar dicas online, daí eu não cobro nada. E eu também estou fazendo serviço voluntário para as empreendedoras que foram prejudicadas durante a pandemia. Eu faço textos, né, publicitários. Para que elas vendam, né? Para elas colocarem nas redes sociais delas. Esse serviço é gratuito para ajudar as empreendedoras que foram prejudicadas durante a pandemia. Mas eu peço também honestidade para as pessoas, para realmente moças que precisam. E já teve uma vez com uma moça, assim, que ela disse que era carente, eu estava escrevendo gratuitamente no blog dela. De repente, vejo na rede social uma foto dela no Hotel 5 Estrelas. Eu achei que foi desonestidade. Eu peguei, olha. Sim, Eu sim, sim. faço serviço voluntário, mas são para moças carentes, né? Uma pessoa carente nunca estaria numa rede social, no Hotel 5 Estrelas, e passeando de jipe, um aluguel de jipe lá no Nordeste é caro, ela visitou o Nordeste, bem, como uma pessoa dessa vem me dizer que é carente e faz tudo isso? Eu peguei, terminei a parceria, não tem como. Mas para moças carentes eu ajudo com textos, assim, para que elas possam vender, né? Eu tenho experiência como vendedora, tenho experiência com redação, eu posso ajudar gratuitamente as moças que foram prejudicadas durante a pandemia, mas que sejam moças carentes, aquelas que não viajam para o exterior, que não viajam lá para a ponta do Brasil, então pessoas que precisam mesmo, né? Então, o trabalho voluntário é voltado para meninas carentes. Sim. Tem gente que abusa, né? Aliás, É, tem gente que abusa. tem gente que pede Pix para pagar multa, arrecada 17 milhões, em vez de pagar multa, aplica no rendimento fixo Naqueles lá, que é jogos que renda tem, fixa, né? né? Nos jogos que tem no tal de Betis lá, do jogador de futebol, Deus me livre, aquele é jogo de azar, é a mesma coisa. É verdade. Verdade. Tá falando que a gente tem que pede ajuda, pede Pix para poder pagar multas e arrecada 17 milhões e investe no, na renda fixa. Ah, tem isso também. Pois Tem cara é. assim, tem gente. Né? Muito legal, muito legal. Aqui. Ah, você faz também. Ah, você tem uma experiência, você falou que você já morou em várias cidades, né? Por inteiro do país, moro em São Paulo, moro em Brasília, né? Não, não, em São Paulo, infelizmente, não. É meu sonho, porque lá os artistas têm mais chance do que aqui em Curitiba. Isso é verdade. Meu sonho é morar em São Paulo. Mas eu já morei em Brasília, né? E é porque eu passei tempo em Curitiba há mais de 20 anos aqui, né? Mas o que eu falo, as lendas que eu escrevo são lendas do mundo inteiro. Eu tenho lendas de outras cidades do Brasil e de outros países do mundo. Até.
É, de outros mundos, né? Porque tem lendas com ufologia também. Então, é lendas de todos, né, os tipos, de todos os lugares, né? É que o livro que interessava para a editora, naquela época, era só curitibanas, mas eu tenho lendas de todas as cidades do Brasil e do mundo, assim, não é uma coisa assim bairrista, é uma coisa que engloba tudo. Que legal, que tiver interessado em publicar lenda, é só chamar, falar com a Luciana, né? Muito legal. Esses dois livros que você publicou, ele ainda consegue comprar ou não tem mais, Luciana? Olha, que eu saiba, a editora ela rompeu o contrato comigo, que infelizmente na época da pandemia eu não consegui vender uma boa quantidade. Na época da pandemia Sim. 2020, então muitos produtos não estavam saindo, o pessoal queria mais estocar alimento. Daí a editora rompeu o contrato comigo, mas tem textos meus que até que estão no livro, que também tem aí na internet, estão disponíveis, né? Só clicar Lendas Luciana do Rossio no Google, que o Google leva as pessoas para verem minhas lendas que estão no mundo virtual. Que legal. E quando você morou lá em Brasília, você colheu lá histórias também lá, lendas, Lendas. causos Tem a lenda do curiosos? Lago Paranoá, que diz que foi uma índia que chorou. Tinha a lenda também na quadra que eu morava do fantasma do botijão de gás, porque se escutava assim de dia e de noite alguém arrastando o botijão. E não era o pessoal de cima nem o de baixo, que eles estavam trabalhando. Inclusive, eu escutava muito como se tivesse o pessoal de cima. Daí, aquele apartamento ficou vago e a gente continuou escutando o som de alguém arrastando o botijão de gás. Porque dizem que tinha uma mulher lá no prédio que ela morreu do coração quando ela estava arrastando o botijão de gás. E falam que é o fantasma dela. Então, lendas também existem em qualquer lugar. Que legal, que legal, que legal. Muito bacana isso, gente. Muito essa pesquisa, né? Ouvir essas histórias e poder registrar é importante, não se perder, né, Luciano? Para a gente não perder essas histórias, né? Que vai passando e as pessoas vão se esquecer, vai se perdendo se não registrar, se não tiver uma coisa de passar de pessoa, de família para família, né? Do avô, da avó, pro neto, pro bisneto. Ter essa sequência e também é bom ter esse registro, né? Você faz aí no papel, nos blogs. Luciana, tudo bem? Estão me ouvindo? Sim, estou ouvindo, estou ouvindo. Ah, a Vânia até escreveu aqui: tenta publicar novamente, Luciana, esses contos estão se perdendo. É verdade, verdade. Estão se perdendo, como a Luciana Ah, é. Por falou, né? enquanto estou na internet, que na internet estou sempre colocando, porque não custa nada colocar, né? Daí, livro é mais difícil, porque normalmente as editoras cobram, é um valor muito alto, mas de repente, se aparecer um patrocinador, né? Quem sabe? Que legal, que legal. Muito legal, legal. Você também é professora de dança também. Você já falou que você ensina dança lá pelo YouTube. Mas você já teve alguma experiência ou dá aula de dança em Sim, eu academia, dei alguma coisa? aula de dança no Centro Cultural Gabriela Valentina aqui em Curitiba, de janeiro de 2018 até novembro de 2022. Agora eu tô mais assim, às vezes publico alguma dança na internet, dou alguma dica ali no YouTube, né? Então agora eu tô com mais dicas, mas eu também tô fazendo curso de mais danças, né? Porque é sempre bom se aprimorar. Que legal. E qual é a dica que você dá para quem está querendo começar a dançar? Tipo eu que sou um cara duro Ah, para dançar. porque não, Duro, duro para que dançar. qualquer Que você... pessoa pode dançar. E É. qualquer pessoa pode dançar. Esse mito que bailarina tem que ser magra é mentira. O mito que bailarina tem que ser alta é mentira. Qualquer pessoa pode dançar. Você, até pessoas assim, cadeirantes podem dançar, porque existem as danças adaptadas. Pessoas com necessidades especiais podem dançar. Tem danças adaptadas. E deficientes visuais podem dançar, porque tem ali uma professora, às vezes ela pode mexer o braço para a pessoa, assim, explicar como é que vai com a música, os gestos, assim, no toque. Então, qualquer pessoa realmente pode dançar. Essa é a principal dica. Que legal, todo mundo pode dançar. Até um sujeito duro que nem uma pedra, que nem eu posso dançar também, então. Pode dançar. Pode dançar, sim. Qualquer um pode. Porque achar que, porque eu tô gordinha, não posso dançar. Isso é crença limitante. Ah, porque eu sou baixinha, não posso dançar. Isso é crença limitante. Qualquer um pode dançar. Os homens das cavernas dançavam.
Isso é, com aquele jeitão deles, eles dançavam, porque sabe por quê? Porque eles não tinham crenças limitantes. Então, quando a gente quer algo, trabalhar por algo, a gente tem que tirar da cabeça as crenças limitantes. O nome já diz, limitante, uma coisa que limita. Então, temos que tirar isso da cabeça. Às vezes a gente reclama de preconceito, mas a gente mesmo tem preconceito com a gente mesmo. Nada, Então, a gente tem que tirar essas crenças, né? é verdade. É verdade. A gente tem preconceito com a gente mesmo. A gente mesmo põe limite na gente, né? É. Limite totalmente, totalmente fora de questão, fora de sentido, né? A gente coloca limite. Isso é verdade. Verdade mesmo, Luciana. E você, nessa história que você conta, né? Qual o país assim, mais histórias que mais assim, lenda mais triste que você já pesquisou e publicou lá no seu blog, assim, que você lembra assim? A lenda triste tem, né? Tem aquela lenda lá do daquele, lembra das Torres Gêmeas? Que daí tem gente que crianças que passam ali que já faz tempo, depois de muito tempo que aconteceu, crianças que vêm, de repente os prédios explodindo, crianças de 2 anos de idade e de 3, que não tem noção disso. Como é que elas passam no local que teve esse acidente e elas veem o acidente acontecer? É meio assim, criança de 2, 3 anos, que 2, 3 anos é inocente, né? É, tem estudos e pesquisas sobre isso, até agora não estou acompanhando, mas nenhum psicólogo, nenhum psiquiatra, neurologista soube explicar isso também, né? Daí tem uma lenda também com relação a isso, de um menino que ele nasceu depois, uns 3 anos depois, ele falou que morava, isso com 3 anos que ele tinha, falou, ah, eu morava num, eu trabalhava num prédio que era tipo Torre Gêmea, depois veio o avião, explodiu, o menino falando isso. E ele começou a descrever como ele era mesmo. Eu tinha grisalha, eu tinha olho azul, minha mulher se chamava tal. E foram conferir, né, até os próprios psiquiatras, né, próprios psicólogos, foram conferir as informações verdadeiras. Como é que uma criança de 3 anos pode contar tudo isso? Dizer que lembra, né? Então é uma coisa para pensar, será que reencarnação existe ou não? Eu não vou afirmar aqui porque não tem nenhuma ciência que comprove realmente que reencarnação existiu, mas fatos parecidos com esses então, acontecem então, e acontecem. Esse, por exemplo, aconteceu com uma criança de 3 anos, tem até o vídeo dela falando isso, pequenininha na internet, né? Como é que ela vai saber, né? Porque a reencarnação é tratada, por enquanto, ainda como lenda, porque não teve nenhum psiquiatra, nenhum cientista provando que isso realmente existe. Prova não existe. Mas tem esses relatos, né? Esses relatos, assim, meio tristes de crianças que dizem que foram as pessoas nas reencarnações passadas que morreram de acidente. Tem esses relatos aí. Tem uma coisa a ser pensada, né? Legal, que legal, Vânia. A Beatriz Freitas colocou aqui, olha, eu posso indicar uma editora super especial. Ela botou o perfil aqui, o arroba literabooks, lá da minha amiga Luísa Novaes, do Rafael Melo, Casal Literatura, o Casal faz um trabalho bonito com literatura, com publicações. Surpreendido para você publicar seus contos, poesias, sempre com antologias lindas e acessíveis para a publicação. A Luísa Novaes, o Rafael Melo, falando um trabalho lindo lá com a Litera Books. Vale a pena você conhecer a Luciana, viu? Muito legal, muito bacana. Obrigado pelo comentário, Beatriz. A Vânia Teschi, adorável conversa, vou precisar sair, depois vejo o restante dessa live. Obrigado pela sua participação, seus comentários, Vânia, sempre bom ter você aqui. Obrigado, minha querida amiga Vânia Teschi, super contadora de histórias também, escritora também, ela escreve bem. Daqui a pouco ela lança o livro também. Ana Selma Cunha, seja bem-vinda, escritora também lá do norte do país, do Pará, Paraíso, seja bem-vinda, escritora também. Muito legal. Eu vou dar uns recadinhos aqui agora, Luciano. Não acabou a nossa live, ainda tem duas perguntas para você, mas eu vou dar uns recadinhos agora, depois a gente continua. Eu quero avisar que na próxima semana a gente vai ter mais um encontro dessas mulheres, na semana que vem, no dia 8 de agosto, de terça-feira, 19 horas, eu vou receber aqui a jornalista, escritora, Alessandra Roscoe. Ela é uma mineira que mora há muito tempo em Brasília, jornalista, escritora, tem um trabalho, tem um projeto lindo de incentivo à leitura. Vale a pena, vai ser uma live maravilhosa. Próximo dia 8 de agosto, terça-feira, às 19 horas.
Vai ser uma live maravilhosa. A Beatriz chegou aqui. Eu que agradeço, você é muito especial. Boa noite. Ah, imagina, Beatriz, eu que sou um privilegiado de poder conversar, falar com pessoas como você, Beatriz, como a Luciana, e tantas pessoas que estão por aqui, que são minhas amigas. Então, na próxima terça-feira, 8 de agosto, às 19 horas, encontro essas mulheres com a jornalista escritora Alessandra Roscoe. Quero falar também da minha parceria com a Thelma Ventura, da editora Voz de Mulher. O nosso projeto Ler Faz Crescer, que são três e-books que reúnem textos e foram publicados lá no blog Tabacaria, na seção Ler Faz Crescer. Uma seção que eu convidei pessoas de várias áreas para contar suas experiências como leitores. Então, são textos maravilhosos, muito legais. E a gente conseguiu reunir um monte desses textos, que o Thelma fez um trabalho lindo de edição, está lá no site da Editora Voz de Mulher, editoravozdemulher.com.br, para você baixar de graça. E poder conferir esses textos. Tem texto lá da Luciana lá também, viu? Belo texto da Luciana sobre a experiência como leitora. Muito bacana. Ela conta essa história aí da infância que ela não gostava de contos de espadas. Muito legal. E aproveito para conhecer o catálogo da Thelma Ventura, da editora Voz de Mulher, que é um trabalho lindo, né? A Thelma, que, como já falei, é escritora, psicanalista, também professora e dona da editora Voz de Mulher, tem um trabalho lindo, está lançando um livro para evento. Um catálogo maravilhoso de escritores e autores. E como inspira outras mulheres que estão à frente de editoras, como a Luísa Novaes, que a gente falou agora há pouco da Litera Books, a Sandra Regina com a editora Fêminas, a Vânia Clássico com a editora Sarasvati, a Teresa Mota lá com o Rio de Janeiro com a Ibis Libris, a Adriana Marinho com a editora Infinita lá em Portugal, divulgando os autores brasileiros na Europa. A editora Infinita aqui em Florianópolis com a Leonilta Fernandes. Enfim, tem mulheres que fazem um trabalho maravilhoso na frente de editoras. Vale a pena você acompanhar. E como vale a pena acompanhar também os coletivos Mulheres das Letras, que tem o nacional e tem os regionais. Tem um trabalho muito bacana que vale a pena conhecer. Tem um coletivo em Lueradas, comandado pelas minhas amigas Basta, Porta Exemplo, Patrícia Cacau, que roem mais de 100 poetas. Um trabalho maravilhoso. Tem três e-books. Você pode entrar lá no perfil do Lueradas. Você vai lá. Tem um link para baixar os três e-books, vale a pena. É o último e-book, é o primeiro tomo das bruxas do Ventre à Vida, vale a pena ler. Enfim, tem a Silvia Schmidt, ela trabalha maravilhosamente de divulgação dos autores, com a Livraria Mulher Livre e outros projetos dela, muito legal. Enfim, tem a Dayana Pasquim, com seu Leitura de Ouvido, um podcast, é muito legal, literatura. Enfim, tem mulheres que fazem um trabalho maravilhoso com literatura, vale a pena acompanhar. Tem o coletivo Somos Trilhos, comandado pela Juliana Orff, muito legal, em defesa das mulheres, se reúne várias escritoras também, muito bacana, está começando agora, vale a pena acompanhar. Tem o coletivo As Contistas, que tem lá a Sandra Godinho, a Sabrina Dalbin, a Sabrina Dalbelo, Gisele Bon, e outras escritoras maravilhosas, vale a pena acompanhar também. Acompanha essas mulheres, viu? Também recomendo acompanhar o trabalho da Ilana Eliá, que é uma escritora, poeta também, agora está com literatura erótica, está com uma trilogia, já foi lançada das primeiras, Emma e o Sexo, Emma e o Poliamor, daqui a pouco vem a terceiro livro da trilogia, mas ela é uma estudante, uma pesquisadora de sexologia, tem um trabalho maravilhoso, tem uma mailing list muito legal para acompanhar com conversa, com caso, com texto sobre o tema, tem uma live que acontece toda última terça-feira do mês, chamado Conversas Íntimas pelo Zoom, na qual conversar sobre o livro, né, que ela traz todas as informações, que você nem lê o livro, e tem uma conversa bem bacana, vale a pena acompanhar pelo Zoom, é super discreto, não é nem gravado, você pode ir lá acompanhar, pode participar, ou pode ficar só quietinho, nem botar a sua imagem na live, muito legal. Eu acompanho o trabalho da Helena Liak, que tem um trabalho muito legal sobre sexo, sobre sexualidade. Enfim, eu quero falar também que esta é uma da tabacaria, que vem essa vela aromática aqui, ó, muito legal, trabalho da minha irmã, que é um trabalho maravilhoso, e esse marcador de página, viu? Um kit R$ 29,90 mais o frete. Quem puder adquirir para ajudar o projeto Essas Mulheres, a gente agradece. E acompanhe também o trabalho que a minha irmã faz aqui com velas aromáticas, de sachês, de outras coisas que ela faz, muito legal, a minha irmã é super dedicada. Tem lá o perfil dela, Luzi, underline aromática. Muito legal, vale a pena acompanhar, viu? É isso.
Mais alguma informação? Ah, essa live vai ficar gravada aqui no Instagram, viu? Quem quiser pode ver depois. Sempre tem um público que assiste depois, viu, Luciana? Tem um público que acompanha Sim. depois a live. E essa live aqui, se você quiser, depois de salvar a live, eu posso mandar um link para você. Você pode abaixar no seu feed aí, no seu Instagram, se você quiser, viu? Mando para Opa, você. tem interesse, isso. Ah, então eu mando para você depois, viu? E essa live também vai para o Isso. YouTube, lá no canal Bloco Tabacaria dessas Mulheres, na quinta-feira, a Tem partir das 10 horas da interesse manhã. também do link do YouTube. É, então, a partir das 10 horas da manhã, na quinta-feira, ele já vai estar disponível lá no YouTube, viu? Eu mando o link para você também, viu, Luciano? Então, acompanhe, se puder, like no canal, se inscreva, compartilha, curta o vídeo, comente. A gente está começando lá no YouTube, mais para frente vai ter algum material inédito por lá também, viu? E é isso. Bom, Luciano, eu quero perguntar para você. Então, quem quiser falar com vocês para orientação de redação, quiser você falar sobre o curso, falar sobre o seu trabalho, seus espetáculos, você entra em contato com você, né? Entrar com você pelo. Isso, é, pode entrar ali no Facebook, Luciana, só digitar Luciana Lendas, a primeira Luciana Lendas que aparece eu, fantasiada sou eu. Tem esse aqui no Instagram, Luciana Malon, né, que é com dois L's e N no final, e tem o WhatsApp, que é mais fácil, que é o 4199651257, 4199651257. Então, esses são os canais, né? Daí, quiser falar comigo sobre inversa terapia, letras e danças, pode escrever. Pode ser que eu demore, mas eu mando resposta. E eu queria saber se a sua irmã, que faz aí esses artesanatos, se ela aceita participar de alguma live, aquela minha live ali na Rádio Web Amor e Vida, ela aceita? Para falar do artesanato? Eu posso conversar com ela, Luciana. Posso conversar com ela. Converso com ela e dou Isso. as coisas para você. Passo contato dela, converso com ela, viu? Pode deixar que eu falo com ela. Sim. É bem provável que ela queira participar, vai divulgar o material dela. Converso com ela e entro em contato com você. Faço a ponte entre você, viu? Obrigado, Luciana. Faço convite para ela. Eu que agradeço. Você tem mais algum projeto pela frente que você está pensando? Alguma coisa que você pode falar para a gente, Bem, no divulgar? momento ainda não, né? Porque eu tenho a situação que tenho que cuidar da minha mãe, então coisas presenciais são meio difíceis para mim. Mas eu tô ali com os programas do programa Cultura com Luciana do Rossi, onde entrevisto artistas de todo o Brasil, todos os tipos de artistas, artesãos, né, artistas plásticos, cantores, músicos, bailarinos, escritores, pessoal de chefe de cozinha, então todo que é tipo de arte eu entrevisto ali, né? Quem quiser participar do meu programa online, ele é totalmente online. É, tipo live, é totalmente online. Só entrar em contato comigo se você é artista quer ser entrevistado por mim na quinta-feira à noite pelo Facebook da Rádio Web Amor e Vida. É só falar comigo e a gente acerta daí, né, o dia, porque eu tenho vagas, né? O meu programa são quintas às noites, toda quinta à noite. Então, se o artista quiser ser entrevistado por mim, totalmente online, numa quinta à noite, pode entrar em contato. Ainda tem vagas para esse mês. Ah, que legal, Luciana. E aí, o que a Luciana está falando, é bem diversificado, viu? Diversificado. Quando eu estive lá, então a ideia estava lá o ex-baixista do Charlie Brown Jr., né? Eu não me lembro o nome dele, Luciano. O ex-baixista Isso, estava. do. O Gomes, Heitor Gomes. Ah, que legal, isso. Heitor Gomes, né? Isso. Isso. E estava também um psicanalista e escritor, que é de Isso. Curitiba, né? Eu não me lembro o Aí nome de dele também. Curitiba, isso, César. César. Isso, Era César, César. viu? Muito legal, o programa da Luciana é muito legal lá no Facebook, lá na Rádio No Web. Facebook da Rádio Web Amor e Vida, toda quinta pela noite. Se você é artista quer ser entrevistado online, pode entrar em contato comigo. A gente marca uma quinta-feira aí. Tem vagas para as últimas quintas de agosto. Para esse mês ainda tem vagas. Ah, que legal, e pode participar, porque a Luciana é uma super anfitriã, é muito legal, muito bacana lá o programa. É muito legal mesmo, viu? Super, super especial. Vale a pena participar, viu? Quem quiser, entre em contato com a Luciana, viu? Ah, entrou aqui a Sônia, você que é escritora. Seja bem-vinda, Sônia. Obrigado pela participação. Então, estamos tem o seu canal no YouTube, né? Lá, todo mundo pode lá, Dança Luciana do Rossio. Tem o seu blog, que a gente já falou aqui, né? Que é o blog. Quer a pessoa entrar lá? É mais fácil fazer blog, Luciana do Rossio, um maluco que entra rápido, né? É bem Não, mais. Bem.
Na Sim. verdade, é Lu, é www.lulendasepoesiasblogspot.com. Como o nome é difícil, você pode entrar no Google, escrever Luciana Lendas Blog e o Google já direciona. E fica até mais fácil, não precisa decorar o nome comprido, né? O Google já ajuda. Ah, que legal. A Marlene de Faro falou aqui. Parabéns, Luciana. É, Luciana, Obrigada. merece parabéns. Foi um trabalho maravilhoso, Luciana, viu? Merece mesmo. Ô, Luciana, eu sei também ali numa entrevista você falou que você também é autista, né, Luciana? É, eu tenho síndrome de Asperger, mas fui descobrir só com 34 anos, porque na escola eu já tinha muita dificuldade nessa coordenação motora, e às vezes entender o que a professora falava, especialmente em matemática, que ela falava assim: Aninha foi na floresta, pegou uma flor, uma rosa, depois pegou três margaridas, e eu ficava mais imaginando como era a rosa e a margarida do que a quantidade que era importante na matemática, mas eu sabia que era diferente, não sabia o que era, daí fui descobrir só aos 34 anos, né? Quando eu era adulta, né? Pelo menos eu sei o que é que eu tenho de, porque a dificuldade da aprendizagem era um pouquinho assim mais complicada do que das outras crianças, né? Porque às vezes no texto inteiro você fica viajando nos personagens, de repente esquecia a essência do texto, que era a quantidade, né, de flores, quantidade de coisas, principalmente em enunciados de matemática. Meu problema sempre foi mais a matemática, exatamente por causa disso. Ah, que coisa. Mas você está aí, você superou, está fazendo um trabalho muito bacana, né? E autismo não é doença, né? É uma condição ali que a gente lida, uma condição especial, a gente lida e faz como você faz um trabalho maravilhoso. Parabéns, Luciana, muito legal isso. É, bom, agora eu vou fazer a minha última pergunta para você poder descansar, poder cuidar da sua mamãe bem, de forma bem legal, né? Luciana, eu sempre faço no final da live aqui uma pergunta, que é o seguinte aqui, até chamo de beijo no espelho, viu? Que é o seguinte, eu quero que você se imagine um quarto lá com um espelho bonito, grande, aí você escolhe um batom da cor que você quiser, né? E você pensa numa mensagem que você vai deixar nesse espelho pra gente. Pode ser que você quiser fazer um poema, um repente, o que você quiser deixar escrito. Pode até criticar aqui o apresentador, não tem problema. O que você quer deixar de mensagem, fica à vontade. Ah, Esse espelho. eu escreveria: todo mundo pode dançar e escrever. Qualquer corpo pode dançar e escrever. Não acredito que você não pode, porque você é uma criança limitante. Qualquer pessoa pode dançar e escrever. Isso, pense nisso, hein? Se você, por exemplo, tem 80 anos, sempre quis dançar, você pode agora. Tem excelentes professoras de dança exatamente para a terceira idade. E tem grupos de terceira idade de dança que são maravilhosos, né? Podem não fazer aquelas acrobacias, mas fazem gestos harmônicos, sabe? Balançam a saia harmonicamente, balançam o leque. Então, qualquer um, né, pode dançar e escrever. Só não acreditar em crença limitante. Que legal, adorei a mensagem, Luciana, adorei. A Marlene escreveu aqui, assim, dois exercícios democráticos. Verdade, Marlene, verdade, é isso mesmo. A mensagem da Luciana foi linda, adorei, adorei mesmo. Todo mundo pode dançar, pode escrever, é isso. Dois exercícios democráticos libertadores, né, Marlene e Luciana, é isso mesmo. Bom, Luciana, eu quero aqui primeiro agradecer a todo mundo que estava aqui na live. Adorei conversar com você, adorei conhecer mais sobre você, viu, Luciana? Foi maravilhoso. Maravilhoso, amei a live, viu? Como eu disse, quero agradecer a todo mundo que está aqui. Quem não conhecia a Luciana, está conhecendo agora. Siga a Luciana, acompanhe o trabalho dela, foi um trabalho maravilhoso. Lá no blog dela, no canal do YouTube, nas redes sociais dela. A Luciana foi um trabalho lindo, maravilhoso, muito bacana, viu? Acompanhe a Luciana. Quem não me conhece, está me conhecendo agora, quiser me seguir, vou adorar ter a companhia de vocês aqui nas redes sociais, viu? Luciana, quero agradecer a você mais uma vez. Amei a live, aprendi muito com Eu que você. agradeço. Você é fantástico, uma simpatia, viu? Obrigado por tudo, Luciana. Um brinde a você, um brinde à nossa homenageada do dia, a Anésia Pinheiro Machado. Um brinde a você, um brinde a todas as mulheres, um brinde à sua mamãe, que ela fique bem, viu? Tudo de bom para você. Obrigado. Isso, eu que agradeço. Tchau, tchau. Tenha uma ótima semana Uma ótima com para você muita também. cultura. Um Tchau, tchau. beijo, até semana que vem. Obrigado por tudo, Tchau, tchau. Luciano. Ó, a Beatriz Obrigada, falou tchau. aqui, ó, para encerrar. Parabéns pela live maravilhosa, Cidane. Parabéns a essa artista maravilhosa, Luciana Rossio. Como é bom aprender com cada história. Vou seguir sua página. Ah, que legal, Beatriz. E eu agradeço a você por estar aqui na live e fico muito feliz com a sua presença. Obrigado.
Um beijo a todo mundo. Tchau, até semana que vem. Obrigada. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau. Tchau, tchau. Boa semana. Tchau. Boa semana. Pega no X. Sai aqui no X.